E aí pessoal, WordApp0 na área, beleza? Galera, seguinte, hoje trazendo um vídeo aqui, não muito alegre, né? Mas eu vi no Facebook aí o pessoal fazendo isso e achei uma atitude super bacana referente à tragédia que ocorreu hoje de madrugada. Aí todo mundo tá ciente e tá? tal, não vou ficar aqui pagando de âncora de CNN falando notícia. Mas enfim, eu vi o pessoal prestando aí a solidariedade, né, de uma forma bem intuitiva, que é colocando aí o uniforme preto e a camuflagem da armadura, da arma, perdão, verde, né, representando aí as cores da Chapecoense, o preto luto, né, o verde Chapecoense. E assim, a gente não tem muito o que fazer, nada traz de volta aí essa grande perda. Principalmente, não principalmente, mas assim, brasileiros, né? Então, meu, é complicado, né? Essa tragédia conosco já não ocorria há bastante tempo e com certeza tocou muita gente aí porque trouxe à tona a questão de quão frágil somos, né? Nossa vida muito, muito frágil. Hoje estamos, amanhã não estaremos mais. O futuro a Deus pertence, assim diz o ditado. E eu resolvi trazer uma gameplay também dessa forma, entendeu? Para demonstrar minha solidariedade. Eu não posso fazer muita coisa, não posso consolar a família, não posso rebobinar e voltar no passado e consertar as coisas. Então só me resta, de forma singela, trazer essa gameplay aí. Também, espero que vocês vejam aí que travou bastante a gameplay, que é o que ocorreu aí depois da atualização. Precisarei fazer alguns ajustes no meu dispositivo para poder estar voltando com o MC5. Vocês viram que basicamente foi uma lástima a gameplay, mas é de uma forma apenas simbólica. Eu espero que vocês entendam e fiquem aí com a gameplay. E assim como todo mundo, o mundo inteiro. O canal também, ele está de luto. E bom, é isso, galera. No mais é isso, tamo junto sempre. Valeu, falou, eu fui.